Só voltando aqui, como é que está agora? Com áudio ou sem áudio? Me ajude aí, por favor. Tá sem áudio. Continua sem o áudio, gente? Me ajude. Continua sem o áudio ou está com o áudio? Você que está aí na live, sem áudio. Tá dizendo que está sem áudio. Você que está chegando na live, agora com áudio. Ah, beleza, gente. Então, deixa eu dar sequência aqui na live. Que coisa, hein? É, está com áudio, beleza? Está me mandando ali a mensagem que está com áudio. Bom, então vamos lá. Um atropelamento aqui na BR-476, justamente no entroncamento da BR-423. Que um senhor atravessava a BR e acabou sendo atropelado em meio de raspão. Meio de raspão, né? Pelo um caminhão que passava por aqui. Tem áudio agora, gente? Tá beleza? Tá com áudio aí? Então vamos lá. Está aqui a pessoa que foi atropelada. Tá ele aqui no chão. Deixa eu conversar com ele. Está aqui aguardando pelo socorro. O pessoal tá perguntando aí como que o senhor está. Tô bem. Tô com muita dor só. Só dor. Tá sentindo dor em qual parte do corpo? No braço e no pescoço. O senhor iria atravessar a BR? Ah, ia atravessar aqui. A BR ou aqui a marginal aqui que dá acesso? Não, eu saí da marginal para entrar na outra aqui. O senhor viu que não estava vindo ninguém? Não, eu entrei, daí quando viu, quando eu vim em cima. Ele errou a estrada e veio em cima, né? Ele me disse que ele ia pela BR-476, aí resolveu acessar aqui o entroncamento para pegar a BR-423. Foi nesse momento que o senhor olhou, viu que ele seguia pela BR e foi atravessar? Entrei, né? Já. Isso aí, né? Eu vi que ele foi pra lá, daí eu peguei, entrei também junto, né? Daí quando vi, eu voltei. Pegou de raspão? Pegou de raspão. Eu tô vendo que o senhor tá sangrando aí na cabeça, machucou a cabeça também? Olha aí, gente, a cabeça dele. Bateu com a cabeça no chão? Bateu com a cabeça no chão. Mas agora como é que o senhor... Virou uma cambota. Virou uma cambota? É. Que coisa, nasceu de novo, hein? Assim, não, batia a mão assim e aí. Então ele não pegou em cheio, não, pegou em raspão? Pegou de raspão só. Daí a carroceria que bateu aqui. O senhor bateu com a cabeça na carroceria ao tentar desviar? Eu bati a mão e virei, né? Aí pegou aí. A roda pegou aqui, ó. A roda pegou na perna. Já tá chegando aí o samba, olha lá, ó. Tá bom então. Tá bom? Gente, olha, então aí tá ele se queixando, né? É, agora já tá chegando aí o SAMU. Tá lá, eles vão fazer... Ixi, vamos dar uma volta violenta pra chegar aqui. Bom, mas de qualquer maneira, ele se queixa ali, viu o ferimento na cabeça. Se queixa de dor na cabeça. Ele se queixa de dor na cabeça, tem um ferimento na cabeça. Agora ele coloca a mão no pescoço. Olha, ele foi atropelado por um caminhão. O caminhoneiro é aquele de blusa, de camiseta preta. Ele me disse que seguia pela BR-476. E aí ele viu pelo GPS que ele teria que acessar a BR-423. Aqui é o entroncamento que dá acesso à BR-423. Olha a situação. O senhor viu que o caminhão seguia direto. Ele... foi atravessar, normal, né? Foi atravessar a pista, que ele ia atravessar aqui, olha, exatamente aqui. Por quê? Porque o caminhão seguia na BR-423. Aliás, na BR-476. O caminhoneiro viu que estava perdido, voltou com o caminhão, dá até para ver o rastro ali. Voltou com o caminhão para acessar o entroncamento da BR-423. Foi nesse momento aí que... ele acabou meio que atropelando aí o senhor. Ele tem ferimento na perna, ferimento nos braços, nas mãos e ferimento na cabeça. Agora tá chegando ali os socorristas do SIAT. Já estão chegando por aqui. Já vão fazer o atendimento aí a este senhor, né? Graças a Deus. Demorou um pouquinho, mas estão aqui, gente. Provavelmente eles estavam em outra situação, porque eles não são de demorar. Eu falo com muita tranquilidade.
socorristas do Corpo de Bombeiro, é de tirar o chapéu. É de tirar o chapéu a eles. Eles não fazem corpo mole, eles trabalham, eles atuam, eles correm. Então demoraram um pouquinho porque provavelmente estavam em outra situação. Agora ali eles vão, ali de encontro ao senhor, vão fazer uma avaliação ali para ver qual o estado de saúde dele. Mas se de repente algum familiar assistiram aí a live, podem ficar um pouco tranquilo, né? Tranquilo não vai ficar, mas já dá para tranquilizar um pouco. Ele está consciente, ele conversa ali com a socorrista, ela está ali avaliando ele. Aqui BR-423, BR-476, em troncamento com a PR-423. Uma situação de atropelamento. Deixa eu perguntar a você mais uma vez, que está aí acompanhando a live. Como chega o som aí para você? Tá tudo bem? Tá tudo certo? Me dá um ok aí, por favor. Estão perguntando aí se ele está sozinho no momento do atropelamento, sim. Estava sozinho, realmente. Mas agora está ali, é o Adão que está ali, é a socorrista, não me lembro o nome dela agora. Já vai ali imobilizar ali a cabeça dele, colocar ele na maca. Já estão fazendo a avaliação, dizendo que está tudo ok o áudio. Obrigado, gente. Me ajude aí sempre. Olha, deixa eu fazer uma confissão para você. Acabei fazendo um investimento aí num equipamento com um valor muito superior ao que eu usava, que não tinha problema com áudio. E aí esse equipamento que eu comprei agora é uma merda. Sim, desculpe da expressão. Estou com o Xiaomi Poco, o 11. Nem me lembro das referências. Ô, telefone ruim. E acabei trocando o gimbal também. Um gimbal com uma tecnologia atual que também é uma porcaria. Resumindo, se juntar os dois não dá o Xiaomi Poco 3 que eu usava antes. Impressionante. Mas fazer o que, né, gente? Bom, então tá aí. Voltando aí à questão do atropelamento. BR-476... sentido Lapa, entroncamento com a PR-423. Agora ele vai ser levado aí para o interior da ambulância. E lá eles vão ali avaliar melhor o estado de saúde dele. Ele já fez umas ligações, agora vai ligar de volta. Agora vão pôr ele lá na ambulância. E eu já vou conversar com o Adão, que é o motorista ali da ambulância e socorrista também. Esperaria o Adão fazer uma avaliação melhor sobre ele ali. E já vou conversar com o Adão e vou perguntar também qual o hospital que ele será levado, né? Eu acabei fazendo uma entrevista com ele. E aí pode ser que algum familiar ou parente vê e reconhece, né? Aí assistindo a live vai ter as informações sobre o estado dele e também para qual hospital ele vai. Bom, tem um pessoal perguntando aí de uma fumaça preta. Olha, tá lá, ó, ali na área da Petrobras. Mas é meio de costume aquela fumaça preta ali, né? Voltando aqui à questão do acidente, um atropelamento, BR-476, entroncamento com a BR-423. De acordo com as informações recebidas, tanto por parte do caminhoneiro, quanto por parte do pedestre, ele iria atravessar aqui a marginal. Aqui, essa marginal que dá acesso a 423, né? Viu que estava tranquilo, foi atravessar e consequentemente iria atravessar também a BR. E o caminhoneiro me disse que ele ia sentido Lapa, aqui já é município de Araucária. Aí no GPS ele viu que ele teria que acessar aqui esta marginal, me disse que não é daqui, é de Santa Catarina, acabou fazendo a conversão aqui meio às pressas.
E diz ele que ainda tirou, quando ele percebeu, ele ainda tirou do senhor que atravessava a pista. Passando por cima da grama, ó, dá pra ver aqui o rastro do caminhão, ó. De fato, né? Pra não pegar em cheio o pedestre, né? Porque se ele pega em cheio o pedestre, a chance de sobrevivência era mínima, né? Era mínima. Vamos aguardar aqui, eu vou aguardar mais um instante só para me pegar informação ali sobre o estado de saúde dele. Eu vi que ele está com ferimento na cabeça, ferimento na perna, ferimento também nas mãos. É um atropelamento, né, gente? Não chegou a atropelar ele 100%, porque o caminhoneiro me disse que conseguiu livrar um pouco o caminhão dele, né? E ele bateu na lateral do caminhão, gente. Olha o desespero. Imagina o desespero que a pessoa fica numa situação como essa, né? Você vai atravessar uma pista, vê que tá tranquila. Aí, do nada, um caminhão vira em sua direção. Você não tem o que fazer. Voltar para trás não dá mais. Ir para frente e o caminhão passa por cima. É uma situação delicada, né? Mas, graças a Deus aí, o pior não aconteceu. Deus livrou esse senhor. Olha, viu ali aquele caminhão, o Iveco? Olha lá, ele cumprimenta ainda. Deixa eu mostrar ele aí, ó. Tá ali, ó. Viu? Ele fez a conversão exatamente o que fez o caminhoneiro. Viu aí, gente? Olha que situação, hein? Só que aí dessa vez esse aqui foi flagrado, né? Estou ao vivo aí com a live, ele foi flagrado aí nessa situação. Ele ia de sentido a pé, se assustou, buzinou ali, mas não tem jeito, amigão, já foi registrado ali. Então, olha, veja, é um caminhão, você passou do sentido em que você poderia entrar, tem que tocar em frente, gente. Não dá para entrar nas pressas, não dá. E ele, se você, depois aí agora a live, você não consegue voltar, né, que ela tá em curso, mas depois voltando a live aí, você vai ver que ele passou ali raspando a motocicleta. E o dono da moto foi ali rapidinho e já tirou a moto de lá, né? Então aqui realmente é complicado. Isso que nós não estamos em horário de pico. Aqui das 5 até as 7 da noite é caos total aqui. Caos total. Né? Vamos perguntar aqui agora. Valeu, Neto. Valeu, guri. Tá dispensado lá? Agora vamos conversar aqui com os socorristas do SIAT, pra gente ver qual o estado de saúde dele. O caminhoneiro já foi dispensado. Vai seguir viagem. Olha, o caminhoneiro estava muito preocupado também, viu, gente, com a situação. Ele estava muito preocupado. Tanto que ele saiu agora do local, depois que a vítima foi ali socorrida. Um gesto bonito. Tem que ser assim, né, gente? Atropelou um pedestre, um animal. Tem que parar e prestar o socorro, dar o suporte que tem que dar, né? Neste caso, o caminhoneiro foi pronto aí em dar o suporte que tem que dar. Agora ele vai seguir viagem, vai em direção ao caminhão dele, vai seguir a viagem. Me disse que não é daqui, é de Santa Catarina. Só aguardar ali mais um instantezinho para mim encerrar a live. O pessoal tá dizendo aí que voltou o áudio, tá tudo ok, né, gente? Valeu, obrigado. Pois é, startei a live por duas vezes aí pra tentar corrigir essa questão do áudio ali. O Adão ainda conversa com ele, o socorrista. Ainda conversa com ele ali. E eu fico aqui no aguardo, né? Pra pegar informação aí deste senhor que acabou sendo atropelado aqui no entroncamento da BR-476 com a PR-423. Fala comigo? Fala comigo, Adão. Deixa eu conversar com o Adão aqui rapidinho. Adão, boa tarde. Como está o estado de saúde dele, Adão? Ah, ele tá estável, o estado de saúde tá estável, ele só tá com alguns ferimentos leves, em perna, em tórax, nas mãos e na cabeça. Pra qual hospital ele vai ser levado? Já tem essa informação? Ainda não tem, mas provavelmente ele vai pra Curitiba, algum hospital de Curitiba, seja o Trabalhador ou o Evangelho. Obrigado. Certo.
certinho? Quer dizer, Adão não, William? William. Certinho. Valeu, William. Obrigado, bom trabalho. Então tá aí, gente. Olha, vou encerrar a live aí com essas informações. A gente já fica tranquilo também. As pessoas que acompanham a live também ficam tranquilos. Obrigado a você por acompanhar mais esse trabalho pelo Face da Rádio Gralhas UFM. Quem está dizendo ali, a Maria Rocha, está dizendo: Joy, o que está pegando fogo? Pois é, Maria. Tem uma fumaça preta na área da Petrobras. Eu não sei te informar o que é, mas vou levantar uma informação e passo a vocês aí, tá bom? Gente, um forte abraço. Obrigado por acompanharem mais esse trabalho pelo Face da Rádio Gralhas UFM. Fique ligado em nossa página. A qualquer momento a gente volta.